Fala galera, de novo aqui no CSGO Magic, vamos de novo daquele jeito. 1.2, bem safe. Tem dado bastante vermelho, agora deu 7.59. Vamos de 1.2 em 1.2 que a gente vai chegando lá. Vamos subir aqui até 600, 700, até quanto der. E a gente vai melhorando o nosso dinheiro aqui de skins. Ó, foi outro azul bem grande. 5.51. Vamos de 1.2. Teve dois pequenos aqui recentes. Vamos de 1.2. Fechou. Eita, não foi dessa vez. Vamos mais uma vez aqui 1.2. Crashou no 1.43. Vamos no 1.2 aqui. Vamos subindo. Fechou, 1.2, boa. 536. Deu azul alto agora. 4.03. Bora de 1.2 de novo. Vai, 1.2, hein? Bora. Fechou. Ó, já temos 550. Já estamos chegando nos 600 dólares. Outro azul, galera. Tá começando a ficar perigoso, velho. Caramba, acima de 5x. Vamos lá, velho. Sem desistir, 1.2, bora. Bora, bora, bora. Boa. 565. Crashou no 1.6. Mais 1.2 aqui. Já tá fazendo um tempo já que não crasha menos de 1.2, hein? Tá começando a ficar mais perigoso. Vamos. Boa. Aí, galera, mais uma. A gente chega nos 600. Vou fazer o seguinte, vou colocar mais uma aqui, 1.1. Meu, já faz, ó, faz bastante tempo que não dá. E vou parar o vídeo por aqui. Vamos aqui 1.1. Safe, que tá perigoso. E a gente fecha no profit aqui. Quase 90 dólares. Bora, bora, bora. É isso, galera. Fechou. 588 dólares. Por hoje é isso. Então bora lá pro vídeo, galera. Aí, não, vou lá, então, vou lá. Ó, quadrado, rua aí, rua aí. Ai, o cara da pedra abriu. Ah, não, não é possível, desisto, velho. Galinheiro, galinheiro. 2x1, troca 2x1. Tá zoado, galinheiro, velho. Muito zoado. Nossa, velho. Aí o Futa pintou. Nossa, aí fodeu. Vai roubar rápido, espera as granadas. Espera as bombas, espera as bombas. Isso. Mira aí então pra nós. Só não deixa Pode ter comer, pé, né? cuidado, gente. Cola lá que eu vou fazer a bang. 3, 2, 1. Foi, galera. Vai tirando duas balas dele. Eu vi. Boa. Mas foi bom, eu mirei num ali, mirou no outro. Na porta. Pera a costa, mano. Pera a porta aí. Tá, eu tô com 12 de vida, velho. Tá, a gente fica bocado. Boa. Esses caras estão fazendo. Esmagar duas, hein? O cara perdeu o gol, vai ter porra, que caço! Nossa, aí, tem aí. Dois caras na queda, mano.
mais um cara queda. Pegou? Já me deu HS, que é isso. Vai nas costas aqui, então. Nossa, me bangou, velho. Me bangou. Os dois, calma, ah, calma, guys. Não tá ganho, não tá ganho, galera. Segura. Dois redondos. Estou indo agora. Tá. Cara, eu tô com 6 de vida na queda. Se você morrer, fodeu. Só tu tem life. Ele tá com 1. O cara tá meado. O cara não sabe disso. É, eles vazaram. Vai guardar assim. Não, acabou a bala na hora, galera. Do céu, caiu no colo do café. Banguei, Andy. Vira. Foda, eu vou tiro. Ah, nossa, aí, mano, aí o Andy não tá com sorte mesmo. Peguei um aqui. Fazer uma smoke porta. Ele tem uma coach aí, velho. Pra ver janelinha. Ao redor da porta, tem uma porta. Faz barulho aí. Tá. Ou janela da queda. Dado bomba e galinheiro. Molotov a galinheiro. Tem que pegar a C4. Não tem. Eu pego. Fiquem aí. O cara tá aqui, ó. Tá naquela pedrinha. Boa. Tô indo aí, galera. Qual é o nome daquele pixel ali? Faz o bomba. Ah, é, porque ele fica só a cabecinha, tá ligado? Bugado na base. Ele tá na C4, né? Traz do bomb, pô. Yes. Já vai chegar e ver aqui no outro. Traz do Olof. Vai ter um vídeo hoje, eu acho. Ó, não vai ser redondo. Brian. Pegou a arma aí, pô. Não, joguei fora a arma. Ah, só. Será, mano? Não sei não, hein. Tá, acho melhor não. Banguei, guys, vira. Errei, smoke. Cravei em cima. Nossa, era eco mesmo. Já cola que vai ter SWAT rápido, cola. Eu miro SWAT. Tá tiro em algum lugar, nada. Velho. Tiro... É fundo, foi. Esse tiro foi fundo, mano. Foi do fundo. Sim. Meio. Tá. Pegou a caminha. SWAT é meu. Que fundo? Meio do Luquinha. É meu. Ah. Um meio, nossa, cagou. Entendi. São dois meio. Pode ter ido fundo, hein. Peguei um. Igreja um. Igreja tem um fundo. Mano, eu tô no cu. Vamos, velho, vamos. Lindo round, guys. Lindo round. Eu dropo se precisar, ó. O BDZ precisa. Não. Não, eu não. Eu vou dar vamos um B, vamos B, vamos B, vamos B. Bora. Vou dar um pique na queda, tá? Com o resto. Fala que o peitinho carinhoso me deu, pegou. Tomou aonde? No peitinho, deu na carinha. Eu flash pra vocês, vai, vou flashar uma fora. E a queda, velho. Flash dele, tô certo. Rapaz, caiu. Ah, tem um cara na rua, Legal. Putz, faltou o couve. Raiz. Raiz. Vai no bomba, Pedro. Pedrão. Pode ter passado bomba. Valeu, mano, valeu. Eu morri cravado bomba pro cara da rua. Vai que eu tô bangando. Só cai. Isso, galera. Vai pegar tudo cego. Boa. Galinheiro 1. Galinheiro morto. Morto. Tá, então faz antes. Então crava lá, hein. Eu vou queda, fazer a padrãozinha queda aqui. Ô, se quiser fazer a molotov do puto, eu faço um longa na queda aqui. Bora? Pode ser. Espera só, não sei se os caras tem... Os caras tão forçados, velho. O cara me deu uma bala mesmo, eu vou fazer... Você quer fazer qual? Longa. Tá, eu faço o puto. Nossa, essa foi boa. Essa foi a mais curta que eu já vi, mano. Vambora. Peguei bomba. Mais um. Olha isso. Ai, o Futa cagou, velho. Banguei alto no loft, banguei alto. Ai, não. Queda. Microphone muted. Nossa, quase, velho. Linda, garoto. Queda pra eles não darem pezinho.
joguei, velho. Boa, boa. Nossa, tomei HI no pé. Não sei de quem, velho. Matou, matou o Raiz? Bombe morto. Quero. Peguei daqui. Pegou. Plantei, guys. É isso. Botou vela. Cara, eu tô com 20 de vida, eu preciso upar o char agora. Papai entra com a mão na cara mesmo. Eu já vou chegar fazendo smoke, fazer a molo e vou entrar aqui, ó. Entrei. Fazer uma flash fundo e vou comer. Banguei fundo. Peguei um nas costas de vocês, tá bom? Nossa, era stack B, era stack B. Os caras. Meu mate de novo! Nossa, mano. Ah, o bid. Olha o bid, mano. Deu queda. Vai em redondo. Tá. Tô no muro aqui. Vai por aí? Ah, não. Tem um Alp. Tem a igreja. Alp Rapunzel. Ah não, peitinho carinhoso. Rapunzel. Rapunzel caiu. SWAT. Passou pra mim? Não, plantei fechado, velho. Fodeu. Se ele não tiver defuse, não dá tempo. Ah, tadinho, perdeu, mano. É isso, galera. Os sites de troca, ela tá 1850, algo do tipo. HI no meu pé, mano. Nem sei o que eu tô fazendo aqui. Pedra, já dá. Pedra aí, atrás do bomb. Atrás do bomb eu vou tentar pegar, galera. Eu vou pegar C4 base TR. Ah, não. Pedra. Aí ele se fudeu. Por essa ele não esperava. E a molo não foi certa, mano. Esse é o Alp, o que sobrou é o Alp. Nossa, tá aqui, raiz. Ah, não, nossa, mano, o cara tava muito cego, velho. Mano. Valeu. E aí, você tá jogando, eu vou dar uma putada aqui, tá bem. Fazer uma bang e vou cair aqui, Andy. Sim, calma. Bangaram uma, ó, eu vou bangar uma curta. Bora, vira. Tem um cara na escada. Tinha um cara escada, eu acho. Porta. Nossa, galinheiro de Alp, velho. Galinheiro de scout. Scout. Nossa. Obrigado. Humiliated, mano. Tá lá no galinheiro ainda. Você viu os caras ceguinho ali, Andy? Com a mãozinha na cara, velho. Tadinhos, mano. Eu só tinha visto um, é. Vou ver outro só depois, né, mano. Boa tarde, Guto. Tu tem quanto de upload aí? Tenho 50 mega de upload e 100 mega de download. Parado não, velho. Ah, aquela case Radiant do Feira é bonita mesmo, hein, Croquete? Nossa, velho. Que homem maravilhoso! Tô muito longe, Guto. Ih, vai ter cara bem próximo aqui, velho. Tomaram HE no pé. Nossa. Olha o cara da cara. Eu vou fazer uma outra bang por cima e vou comer aqui que tem cara em cima, eu acho. Tinha na smoke, hein? Tinha. Tem um colado, tem um colado. Bomb, boa. Tem um aqui pra tá aqui, acabou, hoje. Acabou. Ipei, foda-se, não é, Bidu? Pra onde ele foi? Tava aqui. Caça o feridinho. Ele tá aqui dentro ainda, dessa passagem. Aqui dentro onde? Aqui? Aham. Ele saiu daqui? Ih, então, ó o olé. Não faço ideia pra onde ele saiu, velho. Ele tomou um tiro de alto, mano. Caralho, deu um olé em todo mundo. Fica a bomba aí que esse cara é maroto, hein, mano. Ele tava pra cá, mano. Como não? Deve estar na igreja. Será que ele tá mijando? Será que ele tá mijando, mano? Banheirinhos estão clears. Ah, esse isso, cara, mano. Cara, véio, deu teleporte com o Goku. No clipe, no clipe. Porra. Que isso, velho? O cara. Vai, porra é essa? Nossa, uma Blue Jane ia ficar show mesmo, velho. Muita coisa. Rapaz do céu. Muito. Fiz uma bang, fazer uma molo. Tem cara, mano. Tem cara de scout lá.
Peguei o scout. Perto, perto, mano. Tem cara de scout galinheiro. Galinheiro, galinheiro agora, de scout, velho. Linda, mano, linda. Ai, caralho, velho. Salve, galera. Jogando com o Otávio Neto, Coldzera. Fazer uma flash, Andy. Vira aí. Banguei, vira. Cara de escada. Portão, portão. Esse é o Coldzera, esse é o Coldzera, mano. Nossa, 7, mano. Dá um strafe meio aqui. Pegaram uma informação pra nós. Nada, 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 nada. Meio clear. Fodo clear, já tô indo pra B, velho. Cuidado, vai ser B, vai ser B, velho. Dragon Lore tem. Ah, que piada. Puxa B, vai colocar na queda, velho. Cadê aí, cadê B? Os dois lados. Tem porta da A. Porta da queda. Foi pra pedra. Escada 1. Porra, sempre esse cara vira na hora certa, mano. Impressionante. Direita, na direita. Tem um cara aqui na escada, velho. Olof. Bomb, escada. Outro bomb. Data e caixa do Olof. Tomou mel varado na escada. Miado, velho. Tá miado, vai pra cima. Isso, isso. Miadaço, tá, velho. Ele tá ruim. Tá, pariu, velho. Tá, mano, eu tô fundo aqui. Sai da queda. Um meio, tem um cara meio. Mais dois. Subiu, verde, tomou tiro de. Escada Olof, tomou HS, escada Olof. Pode crescer pra cima dele. Olof, um. Escada Olof, tomou HS, cara. Outro, não sei. Pode ir costas, é o que tava. 50 life, 50 life, Olof. É. Ah, ou queda. Ou ele tá indo costas. Olof. Queda, Olof. Ah, eu ouvi queda. Linda, galera. Lindo round. Porfa. Porfa, boludo. Um meio de um. Dá um band. Ruxa fundo, que eu acho que era só ele. Eu tô indo B. Nice. Mais um. Boa, Bidão. Segurando a volta dele, você quase morreu ali na escada, velho. O cara tá parado na base TR. Não acredito, mano. Tá, voltando pra lá, Dragon Lord. Ah, não! Olha o peitinho carinhoso onde tá, velho. Meu Deus, tu viu isso? Ah, não. O outro tava chegando aí, Eric. Ah, não, velho, é muito pra mim. O outro tava chegando, Dragon Lord. O cara smocou a porta, o outro smocou a porta da área, escutei agora. Já entrou, ó. A C4 é nossa. Valeu, galera, valeu. Então tá certo, não, agora, não, já não, dá pra fazer os verde? Posts. Tomei agora. De clipe agora. Vacilei na informação. I appreciate. Much appreciated. Tem meio. É isso, agarrei no meu pezinho, velho. Tomei 3 na água. Não vê se quer olhar a queda, não. É um queda. Tá. Flashbang. Tô mirando meio aqui também, Hugo. Fechou. Se quiser uma flash meio, Bidão, papai faz. Nossa, que flash. Entrou. Nossa, eu não consegui te salvar, velho. Relaxa. Ah, peitinho, moleque. Oh, esse peitinho tá me tirando, velho. Olha ele cheio de gracinha! Fundo. Rapo, quatro. Meio. Tava meio também. Acabou, gente. Meio de scout. Meio de scout. Olha, dois, cara. Nice, galera.